forma super fácil de ser feita, super simples, com pouquíssimos ingredientes. Você vai conseguir fazer uma quantidade bem grande. Então, espero que vocês gostem. Se gostarem, deixe o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa multiplicação. Eu já ensinei a fazer diversos tipos de multiplicação aqui no canal. Vou deixar passando uma playlist aí em cima, só com multiplicações. Então, já cliquem aí para vocês aprenderem a fazer seus produtos renderem. E se ficar qualquer dúvida, pode deixar nos comentários que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 14 horas, às 2 horas da tarde. Então, já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, vocês receberem a notificação. E é isso aí, simbora pro vídeo. Roda a vinheta. Então, pessoal, aqui para nossa multiplicação do Ajax Perfumes, ó, eu vou estar multiplicando esse Ajax. Ele é um limpador perfumado, ó. Aqui eu tenho 500 ml dele e eu vou utilizar todo esse vasinho aqui. Esse é da fragrância Flores do Campo. Então, você utiliza o que você quiser. Tem de lavanda, tem de vários tipos. Ó, eu vou estar multiplicando ele. A gente vai fazer 5 litros no total da nossa receita, sem perder a qualidade, da mesma forma que ele é aqui. 3 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Ó, esse bicarbonato eu já ensinei a fazer ele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima o link dele. É super fácil de ser feito. Só vai 2 ingredientes. É uma ótima receita para você fazer se você não tiver em casa. 500 ml de vinagre de álcool. Ó, eu tô utilizando dessa marca. Deixei ele no frasco mesmo para vocês verem. Mas pode usar a marca que você tiver em casa. Eu vou utilizar os 500 ml. 500 ml de detergente. Ó, esse detergente eu já ensinei a fazer ele aqui no canal. Vou deixar passando o card aí em cima para vocês clicarem e aprenderem a fazer. Ele fica ótimo. 200 ml de álcool. Ó, esse álcool que eu tô utilizando é o álcool 46, mas pode ser o álcool 70, pode ser o álcool 92, o que você tiver em casa. Tem um ingrediente que ele é totalmente opcional, pessoal, que é o corante. Ó, já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal, vou deixar passando nesse card em cima. Mas como no momento eu não tô tendo caseiro, eu vou estar utilizando um pouquinho, se necessário, desse alimentício aqui, ó. E aqui eu já medi diretamente na minha bacia. Eu tenho 3 litros e 300 de água. Água temperatura ambiente, então você pode tirar diretamente da torneira para estar fazendo a sua receita aí, a sua multiplicação. 3 litros e 300 ml. Aqui eu vou iniciar, pessoal, na minha bacia. Eu vou começar dissolvendo esse bicarbonato por completo. Ele dissolve aí bem fácil, tem uma quantidade grande de água. Já se dissolveu completamente. Agora eu vou vir adicionando o vinagre aqui e vou mexer bem até que ele se dissolva completamente. Todo o vinagre aqui, pessoal. Vocês sabem que ele em contato com o bicarbonato, olha, meio que ferve, é a reação deles mesmo. Agora eu vou vir adicionando o álcool. Vou adicionar ele aqui, ó. Vou mexer bem. Se misturou completamente. Agora eu vou vir adicionando detergente, ó, da mesma forma. Já adicionei completamente aqui, ó. Vocês podem ver que ele já começa a espumar. E aqui a gente fez a nossa base para a multiplicação. Agora eu vou vir adicionando o próprio Ajax Perfumes aqui, ó.
Já adicionei completamente ele, pessoal. Vocês podem ver, ó, já ficou meio que num tom de cor bem legal aí. Então vou estar colocando só umas duas gotinhas mesmo, só para dar mais uma realçada na cor. Vou borrifar um pouco de álcool aqui por cima, ó, para baixar toda essa espuma. E eu vou colocar aqui agora duas gotinhas do corante aí, ó. Vocês podem ver que somente realçou a própria cor que já tava. E tá prontinha a nossa multiplicação, pessoal. Vou estar mostrando para vocês aqui a consistência que ele fica. Ele fica na mesma consistência do original do mercado. Ele fica líquido. Líquido transparente, meio que verde transparente, super perfumado e ótimo para limpeza, da mesma forma do mercado aí, ó. Borrifar um pouquinho mais de álcool aqui por cima, aqui nessa espuma, ó. Eu vou pegar meu recipiente para estar engarrafando. Vou engarrafar em uma garrafa de 5 litros, já que ele rende aqui essa quantidade aí, ó. Vou pegar meu vaso aqui e já volto. Então, pessoal, já peguei minha garrafa aqui, ó, de 5 litros. Como eu falei pra vocês, eu vou estar passando aqui pra minha garrafa com o auxílio aí do meu funil. Então, pessoal, já engarrafei aqui, ó. Vou estar fechando a minha garrafa e tá prontinha a nossa multiplicação. Você pode utilizar na limpeza geral, pode substituir o próprio Ajax do mercado. Você pode substituir tranquilamente por a multiplicação aqui, ó, feita. Pode ser utilizada de imediato, assim que você terminar de fazer. Você pode utilizar. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei. Se inscreva no canal, compartilhe com os amigos. Faça essa multiplicação, que ela rende bastante. Aqui a gente fez aí com uma unidade do Ajax do mercado e mais uns poucos ingredientes, a gente conseguiu fazer 10 vezes a nossa receita aqui, ó, nosso produto. E eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, se inscreva no canal aí, ative o sininho para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 14 horas, às 2 horas da tarde, então já fiquem ligadinhos para sempre que eu postar vídeo você receber a notificação. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye, bye!